A minha vinda aqui, Plácido, é mais um reconhecimento, é prestigiar o trabalho que o Ministério Público tem feito aqui pelo Estado do Ceará, principalmente pelo povo cearense, que eu acho que esse é o nosso papel. Todos nós somos servidores e o nosso papel é servir a sociedade, a